Tira o sorriso dele, hein? Ai, meu, tá filmando aqui, meu orgulho! Tá filmando, tá filmando? Filma, filma. Tá filmando, tá filmando? Aí, ó. Depois eu posso parar aqui e continuar depois. Filma virando imortal. Dá um pezinho aqui. Filma virando imortal, né? Ei, Matou. Aqui, ó. Pode tirar uma foto aqui, Matou. Grava aqui, grava. Grava aqui, ó. Grava aqui, ó. Ah, silêncio, vem! A gente tá lá, meu irmão. Aí tu quer, né, ô, sua bicha? Bota ele lá de volta. Meu! Filma aí. Tira a foto aí, tira a foto aí, meu. Tá mais de boa. Só o castelo e o bagulho. É louco? Ah, meu irmão, rapaz. Aí, meu, dá pra parar aqui e continuar depois, meu. Vai, briga. Vou fazer aqui assim, ó. Vou dar um soco aqui. Não dá pra tirar foto. Cuidado. Tem que ir nas castelas de areia. Agora é louco. Quem tá pulando? Ele me ligou aqui, meu. Oh, acho que foi um viado que te ligou. Eita! Ô, oh, Binho! Tá, é uma bicha mesmo. No canal, idiota. Ah, o canal. Ah, não sei, né? Deixa eu ver quem foi que ligou. É 93? 93. Ah, é minha mina. 937-632-24. É a minha mina. Não, tá gravando, cara? Tô, meu, tá? Continua gravando. Bomba cadeira. Tu não, tá gravando? Show. É a Vila Floresta aqui. Cara, ligou? 10h42. É 11 e pouco agora.